Volta a vinheta! Bom dia a todos, eu me chamo Carlos Alberto, sou criador do canal Colocando Verde em Nossas Vidas e sejam todos bem-vindos ao canal. E hoje é pedido de muitas pessoas, é, muitos inscritos, é, é uma coisa simples e fácil, mas como eu tô percebendo que estão perguntando bastante, eu vim mostrar como é que eu é, rego os meus cactos. Então pessoal, como vocês podem notar, eu dou preferência a cactos que são pequenos, todos eles em vasos de barro. Porque a dissipação da umidade é muito é muito maior é muito muito rápido agora eu fique bem claro na região em que eu moro que é um local de muita umidade umidade é mata atlântica tá certo então eu vou mostrar para vocês é, como ainda que eu faço a, a a minha... É, porque é, tem vários inscritos que perguntam com, como é que eu é, rego os meus cactos, o tempo que eu rego meus cactos. Gente, é assim... É, tempo não existe para regar. E eles aqui ficam no, no sol, na chuva, na única coberturinha que tem aquela ali, tá? Então, eu tenho que ficar olhando... O, o, principalmente o cacto ele é fácil porque ele avisa quando ele começa a ficar desidratado por exemplo esse aqui quando ele está hidratado ele fica em pezinho quando ele começa a, a, a murchar ele começa a tombar ele precisa de água lógico uma água consciente né uma rega consciente esse aqui também é outro quando ele começa a faltar água, você, ele começa a aparecer umas ranhuras tipo como se estivesse murchando. É fácil também de identificar ele quando você tem que regar. Então é observação, gente. É muito fácil você ver quando o cacto começa a, a ficar desidratado, é porque está precisando de água. Antes ele ficar desidratado, do que você matar ele por excesso de água, tá? Então eu vou mostrar para vocês como é que eu faço. É muito simples, não tem segredo nenhum. Tá? Mas, como as pessoas perguntam, tempo é, Eu uso uma base como tempo, uns 15 dias, tá? Nessa época. Mas, se tiver 15 dias chovendo, logicamente que eu não vou é, é, regar. Por isso que eu falo, não há regra para, não há regras para rega, tá? Você que tem que ver o que você é, depende de tempo do local, se é úmido, um, se é um local de região seca, norte, nordeste, tá certo? Você que tem que ver, não tem uma, um, tem uma regra. Olha, você, é, a cada 15 dias, cada, uma vez por semana você rega o cacto. Não é assim, é a natureza, né gente? Então, você tem que ver, tem semanas... Né, que eu estou falando para vocês aqui, é, aqui é uma região úmida, mas tem... 20 dias que não caiu uma gota. É um, foi um, um é um outono meio atípico aqui na cidade onde eu moro. Tá bom? Então é isso aí que eu quero passar pra vocês. Bom pessoal, não tem segredo. Pelo fato dos meus cactos serem de barro, a dissipação da umidade da humildade é muito alta. Então, como eu faço? Eu rego eles por baixo. Como? Tá aqui, ó. Essa panela cheia d'água, essa cumbuca, esse bol vai. Aí eu vou pegando uma por uma e vou colocando aqui dentro. Tá certo? Então não tem segredo, gente. Agora, tempo. Qual é o tempo que eu rego? Gente, já vou repetir, vou repetir isso de novo. Não há regras, para regra. É, você tá lidando com tempo, umidade, região que você mora. Eu moro numa uma localidade muito úmida, como eu já falei para vocês. Então, o que eu faço? Vocês podem ver que fica absorvendo. E eu deixo eles aqui até isso aqui ficar bem úmido, tá? Porque mesmo quando isso aqui tá fora tá úmido, o substrato ainda está seco. Tem que dar um tempo para absorver o substrato absorver a umidade das paredes do vaso, tá? Então, como eu estava falando para vocês, depende de é, região. É, aqui é muito úmida. Então eu vou falar assim, ah, uma vez por semana, nessa época, principalmente no inverno, uma vez por semana, a cada 15 dias, gente, é como eu falo, não há regras para regar. Você tem que observar a sua planta, você tem que olhar, eu já expliquei. O cacto, principalmente, ele, ele, ele apresenta quando ele está precisando de água, ele começa a ficar murcho, ele começa a ficar. Você percebe que ele, alguns tombam e outros começam a ficar murcho, tá bom? Então é isso aí, fácil não tem segredo nenhum, mas como eu falei para vocês, como tinha muita gente perguntando. Vocês podem ver olha lá como fica. chupando. Tá? Então aqui eu deixo um, um dia e meio, tá? Até ficar bem. Aí eu tiro. Às vezes nem nem 15, eu fico 20 dias, eu, eu digo eu. Isso não se aplica a todo mundo por causa de sua região, a, gente, a pessoa mora no norte, no nordeste, lugar muito seco, lugar que venta muito. Tá? Mesmo mesmo lugar frio que mas que venta muito frio úmido seca tudo muito rápido tá bom gente e como vocês podem notar à medida que ele vai abaixando eu vou enchendo até o nível que dá Ixi, já molhou por cima bom, não tem problema porque o que acontece o nível da água vai abaixando porque as paredes do cacto, olha só, eu deixei cair aqui um pouco, é como já secou. Vocês entendem o poder de absorção do, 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 do barro? Por isso que eu dou preferência. E do mesmo jeito que ele já jogou água aqui, já sumiu, é a mesma coisa é para dissipar. É muito rápido, ele puxa muito rápido a umidade do substrato. Tá? Bora lá quanto aos vasos de plástico. é Geralmente eu deixo esses cactos que são maiores, grandes, porque ele tem um grande corpo para ser alimentado e ser hidratado. Então ele que nem estão é, 20 dias que quase. Tem esse, tem aquele ali, tem a pitá, tem aquele ali um monstro. Mesmo que chuva há muito tempo ele tem capacidade de absorver, então fica muito difícil você perder um cacto desse, lógico que também tem um dia, você como eu falei você tem que observar, se você vê que tá 20 dias chovendo direto torrencialmente você vai ter que tirar esse cacto, senão você vai perdê-lo, tá? Tem que é o que eu falo, não há regras para regras, mas você tem que ter um bom senso também, né? É, como, como eu falei para vocês aqui, como o cacto avisa, vocês estão vendo ali, né? Esses aqui eram os que estavam em vasos de barro. Eu não sei se vocês estão percebendo ali que ele tá ficando desidratado, como ele começa a formar essas ruguinhas. Mas eu não vou regá-lo, porque quando começar a chover, ele tão no tempo. Ele vai se reidratar, ele vai ter muito, muito que absorver, muito que absorver de água, tá? Então é isso eu queria falar para vocês. Aqui eu deixo geralmente os cactos maiores, grandes nos vasos plásticos, porque ele tem muita área para absorver água, mas mesmo assim tem que se tomar cuidado. Por isso, pessoal, é muito complicado a gente chegar aqui e falar não a cada uma semana, a cada 15 dias, três vezes por dia. Gente, não há, de novo eu repito, não há regras para regas, tá? Você tem que observar a tua planta eu vou dar um, um, uma regra para você, não, você a cada 15 dias, aí você rega, mata o cacto, pô, porque o cara lá falou, porque ele disse, entendeu, pessoal? Então, eu não posso chegar para vocês e falar, olha, segue isso aqui, segue isso aqui, porque não é assim, a gente está mudando com a natureza, sabe? Tem dia que está muito úmido, tem dia que está seco demais, tem dia que está frio, frio seco, frio úmido, então, é vários fatores que influenciam a sua decisão na hora de Jogar água no seu cacto, principalmente nos cactos, né, gente? Que ele retira a umidade do ar. Então, tá aí, pessoal. Espero que tenham gostado. É mais uma dica. É, a pedido de, dos inscritos, mesmo que fazem muito esse tipo de pergunta, eu resolvi fazer esse vaso. É uma coisa simples, mas. É, para tirar a dúvida de vocês aí, tá bom gente? Então se gostou, se inscreva no canal, clique compartilhe, deixe aquele like pra a gente que é muito importante, indique aos amigos e até o próximo vídeo.